esses pau Tá tava tudo aqui. ela hoje. O Tô, que? As lenhas? Tô escumando. Eu fui aqui, eu matou. Tá louca ela ela aqui aqui. na fogueira, tava tudo jogado aqui. Eu peguei os pau, botei tudo aqui. Aqui. Sim. Tá vendo os pau? Tô. Pronto. Porque eu queria doido que esse vizinho, esse inquilino não, esse vizinho aí. Sim, mulher. Tivesse aqui, pra mim na hora que tivesse botando os pau aqui, eu ia dizer a ele, que eu disse, olha, você não comprou terreno nenhum, esse terreno aí foi de herança, pra você tá fazendo questão dos pau que tá aí fora. Eu tô virada mesmo, porque os pau nem tava em cima da calçada, tava embaixo. Ele pegou e jogou aqui. Jogou. Eu tinha dito a ele, olha, aí você não comprou nenhum terreno não. Aí foi de herança. Mas se eu quero que ele tire aqui. O piso tinha sido grande. Você tá arretada mesmo, é? Eu tô virado. Eu tô lá pedindo dele. Me perdoe. Porque ele disse tanta besteira a ele. Um bichinho não tem condições de ter um terreno desse. Aonde ele vai ter condições de comprar um terreno desse? Com os pau em cima ali. Ele joga em cima da minha calçada. Porque ele estava no chão. E ele comprou algum terreno aí. Isso aí foi de herança. Para poder ficar com essa coisa. No dia que eu estiver aqui, se ele pegar aqueles pau, botar coisa e dizer, epa, deixa aí. Aí esse terreno você não comprou não. Esse terreno aí foi de herança. Tá louca, ela tá transtornada hoje. Se você vai construir alguma porra aí, fique quieto. Bexiga. Tá transtornada ela hoje. Olha, Ave Maria. Mulher, não se estresse não por pouca coisa amanhã. Pouca coisa? Pouca coisa, uma lastimada assim no teu terreno. Queria botar coisa em cima dos outros. Ai, meu Deus. Tá transtornada ela hoje, viu? Eu cheguei em casa, ela já tava assim. Fui na rua comer, quando eu voltei, ela tava assim, ó, doida de pedra, doida. Um terreno desse, ele veio botar pose. E na realidade, esse terreno. Menina, esqueça essa história. Não precisa se revoltar com pouca coisa. Foi só umas madeiras, umas lenhas amanhã. E a peste do terreno é ele comprar alguma coisa para ele viver nessa coisa? Ele comprou algum terreno? Ele não comprou não, ele tá pegando carona. Ele tá pegando... Mulher, deixa eu entender a situação aqui. Gente, esse terreno que tem aqui do lado era do meu avô, né? Que era do seu avô, que era dos irmãos dele todo. Aí... Enfim, ficou de herança para uma tia minha. E aí, o marido da minha tia que fica... Pronto, aí. Aí voltou. Aí que eu recebi uma ligação e aí o negócio parou. Mas já tá com os gatos ali, já tá de boa, já tá tranquila. Mas terminando de explicar, esse terreno aqui ficou para uma tia minha de herança. E aí, só que o marido da minha tia não fala com minha mãe. E aí, se amanhã botar um fio de cabelo na calçada ou na rua que fique na frente do terreno dele, ele pega o fio de cabelo e joga aqui em cima da calçada pra perturbar amanhã. Deixa eu mostrar a vocês. Não, deixa que... Já tá vindo doida de novo, aí. Já tá doida de novo. Já retou. Pera, deixa que eu vou explicar. Agora eu comecei, eu vou terminar de explicar. Eu vou explicar. Deixa eu explicar. Não, mulher, deixa que eu explico. Eu comecei, eu termino. Ei, peraí, gente, peraí. Aí, peraí, mulher. Aí, esses dias eu fiz uma fogueira aqui com meus amigos. E aí, a gente não usou as madeiras todas. E eu deixei no meio da rua, assim. Não deixei em cima da calçada de ninguém. Porque eu já sei como é, pra não coisar. Só que assim, essa calçada aqui, nem a calçada é dele. Porque a calçada é uma coisa da prefeitura, né? A pessoa tem que ter a calçada. Eu deixei na rua porque eu já sabia como era. Ela tá retada. Eu já deixei na rua porque eu já sabia como era. E aí, deixei na rua, não tá incomodando ninguém. A rua é pública, boto mesmo. E aí, ele pegou hoje de manhã. Jogou aqui em cima da calçada de manhã, os paus de manhã. Porque na hora eu não vi, eu ia dizer assim, vem cá.
Você comprou algum terreno? Mulher, você já... Olha, não aguento mais falar desse dinheiro. De manhã só quer dizer que o cara não comprou terreno, que o cara não tem como... É de herança. Ela tá retada. Mulher, não vá pra porta dos outros pra ser vassalha. Manhã, volte pra casa, manhã. Porque senão não tinha, não. E agora quer botar pose? Rapaz, vai botar pose no que você comprou. Menina, e ela tá retada, gente. Ela tá retada, tá louca. Você tá sério. Tá, menina, tá? Eu não vou filmar não, que eu tenho medo. Filma, menina. Qualquer coisa a Paula gostou de pegar na rua. Deus me livre. É que tá tendo uma blitz ali, gente. E aí, Que manhã... blitz, minha, ali é coisa pesada. Enfim, gente, deixa os policiais fazer o trabalho deles, que eles estão certos fazendo o trabalho deles, né? Mas é isso, gente. Entenderam? Eu não sei se deu pra entender. Hã? Ué. Conversando aí. Mãe, ela vai. Vocês estão achando que ela tá brincando? Ela tá chamando o vizinho aqui. Acabou de sair de dentro de casa pra ir lá atrás ver. E aí, quando eu cheguei em casa hoje, manhã tava louca, transtornada. Porque o cara pegou as coisas e jogou aqui no terreno. Enfim, gente, na calçada de manhã. É sobre isso. E ela fica retada e ao mesmo tempo ela já tá de boa. É manhã louca. Mas eu ainda acho que a senhora não poderia, não era pra se estressar por pouca coisa. Pouca coisa o quê? Pouca isso aqui é pouca coisa? É pouca coisa? Eu já tenho o dedo todo cortado. O dedo? Aí.